Olá pessoal, você que está chegando agora aqui, segue nossa antena Dual Band, tá? Desenvolvida aqui no Brasil, com parceria da Aquário, que nos fornece as bases magnéticas, tá? Ó, é uma antena Dual Band, toda feita em aço inox, robusta, né? E ela vai na configuração padrão aqui, com cabo de 4 metros e um conector aqui UHF. Mas vendemos também com adaptadores ou conectores, né, específico aqui. Tiramos esse aqui e colocamos outro. SMA, macho, fêmea, BNC, TNC. Depende do seu rádio. No caso do Baofeng, eles usam SMA. Tem o Iaeso, quem usa conectores BNC. E assim vai. Motorola Climini UHF, um especial. Então personalizamos de acordo com o possível. Ou fornecemos com BNC e o cliente, né, que é você, compraria um adaptador. Recomendamos também o adaptador onde comprar, tá bom? Meu muito obrigado aí por ver nossos vídeos, um abraço aí, ó. E essa antena, pra que que ela é destinada aqui, né, ó? Por que ela é dual band, tem uma bobina no meio aqui, pra usos em rádios dual band, ou triband, ou banda corrida, igual esse aqui, que é VHF ou HF, pra rádios aqui, banda corrida VHF, rádios dual band VHF ou HF, rádios quadriband, que é VHF e UHF, tem na faixa de 300 MHz, 200 MHz, e esses rádios triband aqui, ó, VHF, UHF, e a faixa de 200 MHz, tá bom? Meu, muito obrigado aí por ver nossos vídeos, um abraço aí, ó, e mais uma vez aí, nossa antena Dual Band. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado aqui, tá bom? Ó, é um aço de aço inox, robusta, tá vendo, ó? Tanto para uso em rádios portáteis, para aumentar a cobertura, ou para rádios móveis. Esse aqui é destinado para colar na viatura, né? Que ela vai com a base magnética. Mas vendemos também para uso em maços de 3 quartos, ou para uso em colado fixado, né? Bucha, com bucha na parede, antenas dipolo, dual band também, tá bom? Meu, muito obrigado aí por ver nossos vídeos, ó. Agradeço aí, se puder, inscreva-se no nosso canal e deixe seus comentários. Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Aqui a nossa antena com a parceria com a Aquário aqui, nosso fornecedor direto aqui. Meu, muito obrigado, um abraço e até a próxima aí. Valeu aí.